Vambora. Posso mandar um beijo aqui? Pode. Quero mandar um beijo pro Fernando. Que novidade. Toda a família Fernando Sorocaba. Ai, nem sabia que você ia mandar um beijo pra eles. Amo vocês. Quero mandar um beijo pro meu pai, pra minha mãe, pro meu irmão. Amo vocês, viu? Um beijo pra Ana, pra Rosimota. Eu quero mandar um beijo especial pra Bárbara. Olha só, que legal. Esses fã-clubes se juntaram e conseguiram a doação de 1,5 toneladas de alimentos para as famílias necessitadas, gente. Aê, muito uma obrigada. Salva de palmas aos nossos fãs. Arroba Fanáticas da Maiara e Maraíza, arroba Mafegrudinhos FC, arroba Reflexo Maiara. Isso aqui não tem preço, vocês fazendo a parte muito de vocês. Muito obrigada. Fanáticas da Maiara e Maraíza, muito Mafegrudinhos, obrigada. _ Esses FC. Esses fã-clubes são diferenciados. Reflexo, _ Maiara, meme o mundo. Vamos lá, vamos de moda. Ah, Vimião, aqui é difícil. Me dê. Olha esse copo maravilhoso que a gente ganhou da equipe de Libras, gente. A equipe de Libras, esse copo maravilhoso. Ah. Gesilma, Vinícius e Maria. Colou a pipoca aí? Já saiu. Agradecer. Eles estão desde a nossa primeira live, né, Maraísa? Já tem 4 meses que eles estão com a gente. Equipe de Libras Goiânia, um beijo para Gesilma, Vinícius e Maria. Obrigada por tudo. Ei, pega esse copo aqui. Vocês estão querendo derrubar mesmo o negócio? O que você tá tomando? Ai. Não, você não falou que tinha que tomar o chá? Gente, eu sou muito inocente mesmo. Toma o chá. Marília. Abre aí, Marília. O que você tá fazendo, Marília? Tá, o que nós vamos cantar aqui? Cantar os modão. Cadê o meu presente? Sério que a gente ganhou um presente da Som Livre? Cadê? E, mano, surpresa, aí você já conta, a Paulinha já conta, meu Deus do céu. Eu tenho tanto orgulho de fazer parte desse time maravilhoso que é a Som Livre. E a gente tá aqui, ó, trazendo o certificado de diamante. Daí eu bebo. Som Livre, muito obrigado por acreditar em Maiara e Maraíza. Nossos parceiros que a gente leva no coração. Brigadão. E ó que vem projeto novo aí, hein? Só vocês mesmo para fazer toda a diferença na nossa vida. Som Livre. Certificado de diamante, daí eu bebo. Olha só, um que beijo, chique, Som gente. Livre. As muito coisas vão mudando. Obrigada. Antes era CD, agora é certificado, né? Nossa, incrível, Maraísa. Olha que coisa linda. Isso aqui linda. Não tem preço. Som Livre, um beijo. Muito obrigado, nossos parceiros. Esse se Deus que quiser. A gente gravou em casa, antes mesmo da pandemia. E aí eu bebo uma música abençoada. Nossa história só está começando, né, Maraísa? Nossa história só está começando na Som Livre. Muito obrigada. E aí, vamos de mais moda? Mano, fala mais uma vez que a gente vai dar uma canjinha pro povo que quer participar da live de amor. Ai! Pessoal, ó, ainda dá tempo. Disfarçando. Ai. Meu povo. Chega de mentiras, de negar o meu desejo, e eu te quero mais que tudo. E aquela costelinha ficou pronta. Mostra aí, Saroca. Esse aqui. Olha esse aqui, ó. Só pra você sentir o drama, Fernandinho. Olha, rapaz, tá sortando. Ó, ó. Olha, os palitos tão sortando. Tá bom pra você? Rapaz, isso aqui tá bom demais, você tá doido. Uhul. É hoje, menino. Olha aí, ó. Você tá escutando aí, Fernandinho? Ê, mamá, top demais. Beijo, Mário Maraíza, obrigado. Vou tomar uma depois dessa. Ai, meu Deus, o que que minha mãe tá me mandando um WhatsApp uma hora dessa? A minha mãe, ela fica... O que que é que ela tá querendo... Não! Meu Deus, não tô conseguindo abrir meu celular, gente. Peraí, esse celular é meu? É meu. É meu, esse celular é meu. Ela mandou um ou. A minha mãe, ela é muito incrível. Ela me mandou ou. Eu aceito. Molinha, qual que é o dia da live do Fernando Sorocaba? Eu acho que a mãe tá com medo de você voar lá no
pirata. Quero mandar um beijo especial ao Fernando Sorocaba. E domingo que vem tem a live do Fernando Sorocaba, que a gente vai estar ligadinha. Ligadinha. Live onde o sol esconde, Marais. É domingo, dia 23, às 4h30 da tarde, assim, ó. Então tá usando todas as recomendações de higiene possível aqui pra produzir. Total. Não lavou a mão. A OMS já ajeitou aqui. Tá suando. Tá suando. Não é nem a OMS, é a Vigilância Sanitária. Tá pingando suor em cima do hambúrguer. Mas se não pingar, não fica bom. Hoje, o alimento preferido dele. Hambúrguer.